tenho uma charada pra fazer pra você. É assim. O que é, o que é? Um pontinho vermelho quebrado tentando achar solução. Isolado, deixado de lado, escorado, esperando o garçom. Se não acertou ainda, aí vai outra dica então. O que é, o que é? Você tem, eu também, todos têm, mesmo querendo ou não. A palavra final sempre é dele, sai atropelando a razão. Se não acertou ainda, eu vou facilitar. Rima com o balão, rima com tirar os pés do chão. É clichê, mas também rima com paixão. Matou a charada e eu não. Rima com o balão, rima com tirar os pés do chão. É clichê, mas também rima com paixão. Matando a charada é coração. O que é, o que é? Um pontinho vermelho quebrado tentando achar solução. Isolado, deixado de lado, escorado, esperando o garçom. Se não acertou ainda, aí vai outra dica então. O que é, o que é, o que é? Você tem, eu também, todos têm, mesmo querendo ou não. A palavra final sempre é dele, sai atropelando a razão. Se não acertou ainda, eu vou facilitar. Ah, rima com o balão, rima com tirar os pés do chão. É clichê, mas também rima com paixão.